sei la mia donna, la forza delle onde del mare. Cogli i miei sogni, i miei segreti, molto di più. Spero che un giorno l'amore che ci ha accompagnato diventi casa, la mia famiglia, diventi noi. E siamo sempre bambini, ma nulla è impossibile. Stavolta non ti lascerò, mi baci piano ed io torno ad esistere, e nel tuo sguardo crescerò. Ballo con te nell'oscurità, stretti forte poi a piedi nudi noi, dentro la nostra musica ti ho guardata ridere e sussurrando ho detto: stasera vedi sei perfetta per me. Venha, madame, triste e encantado se não detalhe agora. Adorei, esquecido da própria vida.
andas e entrou que eu não esqueci. Das rosas, das orquídeas, das violetas, da botinha. Saí da ambiente dos chus, criei que tu sempre vivias. Tu deixasse que manchasse minhas flores, como que de fantasia. Perdoa, tentei que eu te quis. Perdoa e serás feliz. Tcharaiá, laraiá. Tcharaiá, laraiá. Amém. Como ninguém te amou, querida. Eu te o menor gesto adorei. Da própria vida. Perdi-te-a, mandaste em troca, eu não esqueci. Tenho medo de te dar meu coração e comprar.
alguém. Muito obrigada pelo convite. É muito difícil um casamento assim, 50 anos. Eu tiro o chapéu para vocês. Parabéns de coração. Palma para o casal, gente. Palmas para ela também. Nossa, muito bem. Esses 50 anos de vida conjugal. Há 50 anos atrás, eu, vindo há poucos anos da Itália para trabalhar na indústria automobilística, fui a um baile no Edifício Itália, no Círculo Italiano de São Paulo. Lá, nesta noite iluminada, conheci a bela senhorina Dora, na época secretária executiva. Acho que foi amore à prima vista. Nossos olhares, lembro até hoje, se cruzaram e ficamos por longo tempo admirados, um com o outro. Uma paixão avassaladora nascia. Este amor iria percorrer por alguns anos que viriam pela frente caminhos tortuosos e desgastantes, pois a família tradicional brasileira da época achava inconcebível a união de uma jovem moçoila da alta sociedade, como diziam, com um jovem estrangeiro sem laços familiares no Brasil. Assim mesmo, contra tudo e todos, ele e Dora se casaram, selando este amor que crescia a cada olhar, a cada gesto de carinho, a cada abraço, a cada beijo de amor. Por muito tempo depois, com pouquíssimas pessoas a nosso favor, a família de Dora procurou todos os caminhos possíveis para pôr um fim nessa união, mas felizmente sem sucesso, pois esses dois apaixonados possuíam a mais linda força de uma união, o amor. Dora, nossa caminhada até aqui foi simplesmente incrível, com todos os bons e maus momentos. Eu sou o seu eterno apaixonado e ainda estou descobrindo em cada gesto, em cada novo momento, em cada olhar, em cada atitude sua, uma nova maneira de admirá-la, de desejá-la e de amá-la, com mais intensidade ainda. Você me deu amor, carinho, amizade, cumplicidade e uma família maravilhosa. Presentes como a Vivi e Claudinha e nossos genros e netos só confirmam e selam este amor que nos une até hoje. Quisera eu que aqueles que um dia torceram contra nós estivessem presentes aqui para poderem reconhecer a importância do amor na união de duas almas que se encontram e prometem ser felizes para sempre. Quero hoje em público, mais uma vez, dizer-lhe, querida, com toda a força do meu coração, com a mesma intensidade de quando eu falei da prima vista, te amo, Piccola, e voglio bene, minha principessa. Essas lindas palavras, essas colocações, muito pouco me resta de servos. Só posso dizer a todos vocês quanto carinho, quanto amor e quanto respeito tenho com vossa presença aqui junto a nós essa noite. É emocionante ter tantos amigos ao nosso lado nesse momento tão importante para a nossa existência. Obrigado a todos. Porta noite, em uma tarde aqui na zona sul, a dor e o amor é com outro amor que a gente cura. E curar a dor desse mal de amor na boate azul. E quando a noite se agonizando, no clarão da hora,
Figure out I never need you, watch you by my side.
Casamento, tá faltando 2 anos e meio mais ou menos para mim completar os 50 anos que hoje vocês estão comemorando. E quando eu conheci a Maria Aparecida, foi mais ou menos a época que você casou. Então eu participei, a gente teve esse tempo todo, esse convívio, muito próximo um do outro. Quando você morava em São Paulo, mudou para Recife, a gente teve 2 vezes lá na sua casa, quando você vinha a Andradas, ficava em casa, e a gente sempre acompanhou as tuas filhas desde quando nasceram, você acompanhou meus filhos, então a gente tem muita história em comum. E eu fico feliz por esse dia, você está comemorando junto com as tuas filhas, seus netos, você e o Pierre, são pessoas que a gente tem muito carinho, eu e a minha Aparecida, meus filhos, a gente tem muito carinho. E parabéns por esse dia, que isso sirva de exemplo para outros casais. Um beijo para vocês dois. Dorinha e Pierre, o que falar de vocês, não é? Eu estou muito, muito feliz hoje porque está sendo uma delícia estar com vocês nessa comemoração tão importante de 50 anos de casamento. E a gente se lembra da tanta risada, tanta coisa bacana, tanta diversão e tanta troca, né, de vida, de experiência, de tanta coisa bacana. Eu quero aqui desejar para vocês de coração, muito especialmente hoje, que vocês continuem tendo essa vida maravilhosa com essa família linda que vocês construíram. E que vocês tenham saúde e alegria para curtir
muito ainda, por muito, muito tempo ainda, essas pessoas maravilhosas que vocês são. Um beijo grande. Amo vocês. Oi, meus queridos Dora e Pierre. Nós já falamos várias vezes para vocês que vocês foram muito importantes num momento muito delicado de nossas vidas. E nós estamos muito felizes, somos muito gratos a Deus pela vida de vocês e por podermos estar aqui hoje comemorando com vocês. Muito obrigado, viu? Receba o meu amor, o meu carinho, o amor e o carinho do JP, toda a felicidade do mundo, toda a paz, toda a saúde. Amamos você. Beijo. Nós amamos muito vocês. Oi, meus amigos queridos, Dora Helena e Pierro. Vocês já fazem parte da minha, sei lá, nós somos da família, já somos, eu tenho vocês como mais do que amigos, você sabe disso. Porque conhecemos desde a época que vocês começaram a namoraram, casaram, enfrentamos tudo que tinha que enfrentar. E sempre continuamos no mesmo de sempre, e cada vez pelo contrário. Cada vez a gente teve mais amizade, mais união. E isso para mim foi um prazer imenso. Eu tenho vocês no meu coração, que para mim vocês é tudo. Eu tinha tanta coisa boa para falar, você sabe que você me conhece, então acho que você é uma irmã para mim. E o Pierro. Me faz muita recordação boa, inclusive da chave da praia, que essa vai ficar sempre, sempre nos nossos corações. E eu adoro vocês, amo vocês. Então, um beijo para vocês dois, uma festa linda, maravilhosa. Então, foi de tudo. Fiquei muito feliz e contente por ter convidado de honra em carregar a aliança abençoada de vocês, tá? Um beijo. Tudo de bom. Dora Helena e Pierre, no grande baile da vida, que a felicidade seja sempre pares constantes. Um grande abraço para o casal que eu amo tanto. Deus os abençoe, hoje e sempre. Grande abraço da prima Márcia. Dora Helena, eu desejo a você e ao Pierre, meus queridos amigos, tudo de bom nessa vida. Que Deus Nosso Senhor ilumine vocês e que proporcione ainda muitos e muitos anos juntos, com carinho, amor, junto com a família, porque vocês são uns grandes amigos. E enquanto eu viver, eu vou pensar sempre em vocês como meus amigos, como meus irmãos queridos. Tudo de bom. Beijos. Oi, vó, tudo bom? A gente tá aqui nós três, os seus netinhos, né? Seus netos incríveis, não é por nada não. Mas a gente ama você, você sabe disso. Eu não tenho palavras para descrever o quanto eu devo para você. Eu sei que os últimos tempos eu tenho ficado um pouco ausente, mas isso não significa que meu amor por você foi embora. Na verdade, você vai ficar sempre no meu coração por quem você é. E pra mim você é uma pessoa incrível, eu cresci muito com você. Você foi a minha fundação, então eu sou eternamente grato por isso, por tudo que você fez por mim, tá? Eu quero deixar um grande beijo pra você e pro Nono também. Vocês são um exemplo de vida pra mim. Eu espero um dia poder conhecer uma mulher pra tá levando assim, conseguir um relacionamento de 50 anos, que pra mim é um puta exemplo, sacou? E é isso aí. Agora eu vou deixar a palavra aqui com os seus outros netinhos. Certeza que ele falou alguma coisa mal de mim, né? Vó, Ivo, Nono no caso, eu só tenho a agradecer. Se não fossem vocês, eu não estaria aqui. E dizer que vocês são meu orgulho. Dizer que vocês são um exemplo. Logo eu, que sou completamente apaixonada, que gosto tanto de amor, pra falar que eu não tenho palavras pra descrever
o quanto eu acho isso importante. Obrigada por ter me colocado aqui. Eu sou eternamente grata. Oi, Vó, oi, Nono. Então, essa data aqui muito especial. Vocês estão passando juntos, que venham mais 10, 20, 30 anos juntos, quem sabe? Sempre aí, mesmo você preferindo esse otário aqui, ó, como preferido, eu tô de boa com você, vó. E você, Nono, pra mim você é o mais foda que tem. Felicidade pra vocês dois sempre. Amo vocês. É isso, a gente ama. Beijo. Nell'oscurità, stretti forte poi, a pieni non di noi, dentro la nostra musica, ho creduto sempre in noi, perché sei un angelo e io t'ho aspettato quanto ti ho aspettato. Che tu stasera sei perfetta per me.